Amassou, Graças. Amassou. Graças a Deus. Vai lá, vem pra cá. Depois passa no meu canal no YouTube lá. 10x10 Games. Graças a Deus. Beleza, beleza. Valeu. Deploying flashbang. No scope. Ele pegou minha op escuro baixo, vai subir e plantar B. Vai B, vai B, vai B. Escuro baixo. Escuro alto agora. Matei meio. Rushei cogumelo, rushei cogumelo. Puxa, rapaziada, ruxa que dá. Ele tá escuro alto aí. Só defusar. Aí sim.